Zé Love está lá pela esquerda, o Conrado vem aqui pelo meio, enfiou essa bola na esquerda. Olha o Zé Love levantando, subiu, Léo! Toque de cabeça. إلى لويس جوستافو مرة ثانية وجوستافو يلعب كرة بعرض الملعب وفرصة للتسجيل والكرة تتصد من محمد العويس إلى خارج أرضية الملعب لعب كرة طويلة سعيد الربيعي في كرة طويلة ملعوبة للأمام الكرة واصلة على الجهة اليمنى زيلاف يعدي فيها ويتقدم وينطلق يلعب كرة عرضية لكنها سهلة جاد ان بوكو فورسادا ديماي تنتار ماي ديفاغار بكي ريالمنتي ele entrou por tudo ou nada e infelizmente pro Pote que acertou na bola. Ele se apertou na... Carlos Eduardo. Disposição de Zé Love, torcedor. Aplaudiu. Robinho que deve estar desembarcando no Rio de Janeiro para assinar contrato com o Fluminense aí. Entre hoje e amanhã. Olha o Enan pintando na cara do gol. O toque fraquinho do Enan. Teve trombada. William Farias, Diego Renan no cruzamento, toque de cabeça, voltou, a batida pro gol do Zé Love, gol! Que tem falta por ali, só que dessa vez o Vitor Ramos já estava preparado para ir para a área e o Cárdenas fez a cobrança. Aí Zé Love de três dedos ali conseguiu cruzar, o William Farias chegou! Gira, abre aqui na esquerda com o Diego Renan. De calcanhar, bonito, a galera vibrou. William Farias, virada de jogo na direita. É o cara dos dribles. Marinho levantou a cabeça, fez o cruzamento. Gol! 3 contra 3. Vem o Vitória tentando na velocidade. Chiesa rolou de primeira, que golaço! Gol! Ajuda Marcelo. Ganhou mais uma. Marinho levantou a cabeça. Sempre uma bola perigosa. Chiesa pintou o gol dele. Bateu! Aí Zé Love ganhou do marcador. Invadiu a área. Vai pintar o terceiro. Denis com os pés. Tira a bola e bota para a linha de fundo. Os que entretanto foram excluídos da titularidade, que também pode ajudar na segunda parte. Se bem, como dissemos, Fernandinho foi um dos... Uma das surpresas no 11 está a ser dos... Yersi al-Salam e al-Talal. Wallahi, cora bil-Milli. Cora bil-Milli. Gol! Gol! Barras! La zalat al-Hajma. Marra al-Thani al-Al. Tastito! Gol! Shab, yom al-Ghad jowla, ya'an... مهمة ومنتظرة جدا بالنسبة للفرق التي في القمة وهذه كرة خطيرة سي إدواردو عمل مجهود كبير لكن في الجهة اليمنى الملك يحاول وكرة ملعوبة لكنها تعود مجددا إدواردو حصلها 1.5 صعب جدا أخشونا كرة ملعوبة هذه خطيرة مايكل يختصها مايكل يلعبها لإدواردو ممكن يعادل النتيجة اللي بدأ ضاعت من كرة ثابتة والفرصة موجودة ولدينا شوكة تتقف الله المحاولة لاعب الظفرة عادة شعب الله على المرور وعلى الاختراق خطيرة إدواردو كلام كبير 10 نقطة تبع عنده 21 طبعا لكن الجزيرة والفجيرة والإمارات كل منهم يمتلك 19 نقطة في المباراة الماضية أمام بنياس واللي تعادل فيها مع السماوي في الشامخة بهدف كرة بتلعب أمام خطرة جول جول
اللي يتلقى كرة مثالية من حسن معقول، كرة للأمام الآن خطيرة، ممكن تكريس الفارق للكوماندوز، خطرة جول، جول ماركاو. Pênalti em favor do Goiás neste finalzinho de primeiro tempo. É a chance do time esmeraldino. Partiu para a bola, Zelov bateu. Zelov. Ele contra toda a defesa do Grêmio. Essa imagem mostrou. Conseguiu passar por três. No terceiro tomou a falta. Já fez com que o Goiás chegasse mais próximo ao gol do Palmeiras. Olha a cobrança de falta, levantamento feito, condição legal. Fernando Praz outra vez para fazer a defesa. Jiménez botou dentro da grande área. Tentativa de cabeça, Zelov de bicicleta. Para o Zelov. Olha o Madison se complicando. Zelov consegue o giro. Eric está livre. Tem cruzamento. Eric! Na trave! Na trave! Carlinhos! O suficiente para evitar que o William Barbio conseguisse concluir. Falta em cima do Zelov. Robinho, levantamento, buscando o Zelov. Gol! Aí o Riveros. Juliano. Chegou o Alex, fez o corte. Bola pro Zelov, tá isolado ali com dois em cima dele. Foi pra cima, ganhou do Rodolfo, tocou pro Robinho. Cara a cara, fez o corte, a batida, defendeu o grande. Robinho na trave. A bola explodiu. Apertou, deu duro ali. Quase recuperou a posse de bola o Rodrigo. Aí o Denner, pro Zelov, dominou bonito. Grande bola pro Alex, cabe o tiro, a batida, ele cruzou, Carrisson! Acharam que foi alguma coisa mais importante ali? Foi pênalti, empurrão? Não foi nada. Eu não achei que foi nada, não, Milton. O jogador do Curitiba disputa a bola com o Goiás. Isso é um lance normal. Olha a chegada do Gil. Conseguiu bloquear ali o Juliano, mas o Gil tem a bola. Voltou para o Reginaldo. Sai o cruzamento para dentro da grande área. Olha o Alex de novo. Tirou o Jackson. Zelov vem para a sobra. Deixa ali com o Germano. Passamos de 30 minutos. O juiz agora pega o Rodrigo Souza. Cruzamento do Eduardo. Mais um passe errado. Os pés do Baraka. É bom contra-ataque já já. Zelov pede na direita. Bola para ele. Tá na área o já já. Bom lance do Zelov. Cruzamento rasteiro. A bola desvia. Vai para fora esse escanteio. O já já queria essa bola alta no segundo. Ronaldo Alves está sentindo. Criciúma vai no limite segurando essa vitória de 1 a 0. 33 minutos. Coritiba vem para pressão. Zelov. Falta nele. E agora cartão amarelo lá me pareceu pro. Zero para o São Paulo aqui no Pacaembu, 1 a 0 para o Atlético Paranaense lá no Mané Garrincha sobre o Cruzeiro. Está 0 a 0 Santos e Grêmio. Curitiba chegando,
Passe valendo, Gil tocou para trás. Olha o gol, olha o gol. São Paulo com Rodrigo Caio. Agora a bola tocada para o Zelov. Boa devolução, chegada boa, bola para dentro. O Robinho sobrou para o Geraldo. Tocou para trás. Que sufoco para a defesa do São Paulo. E agora o Bandeira está marcando impedimento. Passe para já, já. Pelota en el costado derecho, puede venir al centro de Víctor Ferraz, sin embargo la pelota es en la frontal, el remate de Yaya, y ¡ojo! La chilena, el larguero de C. Eduardo, que lleva a Luy a la grada de... Na hora de tirar un 10. É, o Gilberto está lamentando justamente isso, né? Na jogada anterior foi do mesmo jeito, erraram o passe. Olha o Calis, na frente vai-se embora, o Zelov mandou pro gol, Marcelo para defender. Tô gostando do Zelov. Também a participação do Matheus, limpou primeiro, puxou para a perna canhota, ajeitou para a direita, se embaralhou todo, perdeu. Se atrapalhou a bola para o Curitiba no contra-ataque. Zelov na frente, Júlio César para mandar pro gol, sube! Estreia do Zelov. Zero. Olha aí, a tabela bonita. Sensacional! Uou! Demais. Volta para buscar o jogo, para fazer o passe perfeito ali, na origem da jogada. Mais uma vez o Vitor, mais uma vez o Alex, o toque que busca o Zé. Lá vai Zelov, na perna direita, mandou pro gol! Tô gostando, Zé. Veja aí, na perna direita. Lungo la parte di Pegolo, stacca di testa Muñoz. Grosso ancora verso Eduardo, arrivato in prestito dal Genoa, è stato vicino.